Douglas and Margaret. Keanu Schwarzenegger and Cactus Jack, o vilão. Coestrelando Foster Brooks. Ruth Bunzi, Jack Elam, Scotty Martin, Robert Tessier, Mel Chiles e astro especialmente convidado, Paul Lynn. Versão brasileira, Herbert Richards. Whisky, vamos ver se encontramos um banco bem recheado. Ah, como é que você sabe? Eu sou o chefe. Vamos parar com isso, Whisky. E agora, só por causa disso, eu vou até lá sozinho. E sem mim, você vai acabar passando por aí até morrer de tédio. O que é que você disse? Thank you.
Tudo bem. Mas lembre-se, eu sou o chefe. Cactus Jack Slade waits in the shade, pondering his evil schemes. He's a well-known bad guy, ready to try whatever it takes to live up to his name. No one is safe from the villain. He totes a dangerous gun at robbing and stealing and just plain dirty dealing. Cactus Jack Slade gets it done. Get off the streets, he's the villain. Me encontre na frente. Close all the stores, lock all the doors. Cactus Jack Slade has arrived. Quem está batendo? É o xerife. Abra a porta. Você não é o xerife. Eu menti. Um, feche a porta. Dois, abra o cofre. Três, vai pro chão. Você esqueceu o número dois. Eu não esqueci. Eu só fiz isso porque você enfiou essa arma na minha cara. Abra aquele cofre. O cofre está trancado durante a noite e somente o senhor Simpson tem a combinação. Sou funcionário. Bandidos do Oeste. Com licença. Tem fósforos? Que tal um charuto? Eu não fumo. Eu vou ajudar a senhora a atravessar. Vamos. Ah. Ei, peraí, você não está vendo todos esses cavalos? Não vamos chegar do outro lado vivo? Vamos. Cuidado com essa carroça. Ah, você está querendo me ver morta. Ah, mas isso é terrível. Não se preocupe, eu ajudo. Ah. Viu, só mamãe está e salva.
Primeiramente, eu não sou a sua mãe. Em segundo lugar, você quer tirar o seu braço de cima de mim, seu idiota. E, finalmente, eu nem mesmo queria atravessar a rua para começar. Tá bem, madame. Maravilha, você vai perder o seu trem. Agora, não se esqueça do que eu lhe disse. Que o avareza Simpson roubaria os doces de uma criança se apenas tivesse uma chance. Está prestando atenção em mim? Estou, papai. Parade! A égua está com a ferradura! Está sim. Ouça, existe prata suficiente naquela colina para fazer uma mundana de Saint Louis feliz. Mas não vai valer nada se ficar lá nas colinas, está me entendendo? Estou, papai. Então, tenha muito cuidado com aquele ladrão da avareza Simpson, senão ele acaba tomando toda a minha mina, está me entendendo? Estou, papai. Uma passagem até Ninho das Cobras. Ah, isso chega, Parodi. Uma passagem até Ninho das Cobras. O que, que é? Vai fazer alguma viagem de negócios, né? Isso não é da sua conta. Maravilha. Aqui está a sua passagem. Agora pegue-a. Pegue com os dentes. Eu vou avisar para que algum amigo encontre você lá em Ninho das Cobras. E ele vai proteger você. Eu sei cuidar de mim mesma, papai. Maravilha, não estou preocupado com você. Estou preocupado é com o meu dinheiro. Traga o dinheiro direto para dentro de casa. E tome muito cuidado com os estranhos. Sim, papai. Dá licença, moço. Pois não? Eu sou simpático estranho. Acha? Não, esse é o meu nome. E parece que tem um telegrama aí para mim. Poxa, você fala... gozado. Para você isso é fácil dizer. Mas e o meu telegrama? Ah, sim. É verdade. Eu só esqueci de anotar. Com todo o movimento e tudo mais lá... Com a explosão lá no banco. Lá no banco. Mas eu sei repetir tudo o que dizia. Dizia que era um cara chamado... Paródia de Jones. E ele disse que a filha dele vinha até aqui à cidade para pegar alguma coisa lá no banco. E que você é quem deverá escoltá-la de volta para casa. Para casa dele. Ele disse que você deve alguma coisa a ele. É verdade. Ele salvou a minha vida uma vez. E eu fiquei devendo a ele desde então. Quando a senhorita Jones vai chegar? A senhorita Jones chega no trem da noitinha. Será que ainda dá tempo para eu comer alguma coisa? Claro, é só ir lá no raio, raio quebrado comer. O raio quebrado? Mas é um salão. É, exato. E isso aqui é um escritório de telégrafo. Se quiser mandar um telegrama, pode vir até aqui, porque esse é o único posto da cidade. E se quiser comer, vá até o raio quebrado, porque lá também é o único restaurante da... Tá, obrigado. Cidade. Ai, essa não. Ai, eu não acredito. Ai, calma, devagar. Devagar. Ai, essa não. Devagar. Devagar. Não, uma escada, devagar, isso. Aquele cavalo enorme veio atrás de mim. Ela tentava atravessar a rua. Aí veio uma carroça. Eu sempre disse que o álcool e a direção não se misturam. Mas que pena. Ah, foi ele! Foi esse rapaz aí! Me deixa! Me deixa descer aqui! Eu te mato! Querem parar com essa maca? Pegue esse homem! Ah, se não fosse por sua casa, eu não estaria aqui agora! Virem essa maca! Ande! Ande! Ei! Eu te ensino logo quando eu quiser atravessar a rua! Ah, vai! Isso não me apareça na minha frente! Era ele! Miserável! Acalme! Cretino! Era ele! Solta você também! Bom dia, senhora Vareza. Quero ver seu prisioneiro. Sim, senhor. E quero vê-lo a sós. Traidor. Cacto Jack? Quem é você? Sou a Vareza Simpson.
Sou o dono do banco que você explodiu ontem à noite. É. Eu usei dinamite demais. Bom, eu não estou zangado por ter explodido o meu banco. Não? Nem mesmo estou por tentar fazer o meu cofre em pedaços. Eu não guardo mesmo dinheiro nele. Eu não confio em banco. Sabe por que eu não estou zangado? Por quê? Eu não estou zangado porque eu e você ainda podemos fazer negócios juntos. Agora, se nós pudermos fazer negócios, você vai sair daqui comigo livre. E eu ainda vou dar a você $1.000 em dinheiro amanhã. Mas se não pudermos fazer negócios, o xerife vai enforcar você lá no balcão do salão Raio Quebrado. Hoje à noite. Ah, não sei. E então? Eu estou pensando. Combinado. Ótimo. Há mais ou menos um ano, eu financiei um velho garimpeiro lá em Cold Deck. Com isso, eu fiquei com a metade do negócio, percebe? Claro. Agora ele precisa de mais dinheiro para operar a mina. Ele está botando a outra metade como garantia. Eu vou emprestar esse dinheiro, está entendendo? Estou. Ele está mandando a filha aqui para receber e ela vai levar o dinheiro de manhã. Agora, eu não quero que o dinheiro chegue lá. E se não chegar, eu vou acabar ficando com tudo para mim. Continua me entendendo? Continuo, mas que tal um pequeno adiantamento do meu dinheiro? Bom, aí tem $20. E naturalmente eu vou deduzir isso dos 500 que vai ganhar por recuperar o meu dinheiro. Só 500? Mas você fez menção foi de $1.000, não foi? Eu pensei ter feito menção de um enforcamento. $500. Pois que, se ficar comportado, nós vamos ficar ricos. Muito ricos. Ah! Canto dos bandidos. Whisky. Você não. Fique lá fora. Deixa a garrafa. Isso é um uppercut. Isso é um cruzado de esquerda. Esse é um porrete quebrado. Senhor estranho, o trem da noite já está chegando. Eu ouvi o apito. Ele está num cruzamento a 5 milhas daqui. Então o trem ainda tem 5 milhas para andar. Eu ainda posso terminar a minha refeição. Eu acho que se quiser alcançar o trem, é bom ir logo. Porque o cruzamento das 5 milhas é apenas a meia milha descendo o trilho.
trilha. Bom. Então tem que ir. Forget what you were sent to do. Charming, charming. Charming, charming. Don't forget what you were sent to do. Queira perdoar. Com licença. Eu? Ela é muito atraente. Poderia carregar isso aqui para mim, por favor? Sim, sim. Eu acho claro, que pode me dar aqui. Me apaixonaria por ela. É lindo. Ai, que maravilhoso. Vem, vamos, vamos. Desculpe, moça. Até logo, hein? Mas a senhorita foi a única moça que desceu do trem. É, fui eu, sim. Então deve ser a Maravilha. Quando disse Maravilha, já disse tudo. Adeus, senhorita. Adeus. Então deve ser a Maravilha Jones. Sou. A filha do Paródia. É. Bom, eu sou amigo do seu pai e ele me disse para apanhá-la aqui. Eu sou o simpático estranho. Ora, se é. Eu vou carregar as suas malas. Obrigada. Poxa. Então, vamos? Ora, é claro. Claro. Simpático estranho é um apelido maravilhoso. Como foi que você arranjou? Não é um apelido, não. É meu nome mesmo. De verdade? É, esse nome é por causa do meu pai. Ah, ele deve ter sido um homem tanto, hein? Eu não sei. Eu não conheci ele. E como é que conheceu o meu pai? Eu não creio que ele já tenha me falado do seu nome. Eu o conheci em Denver. Ele salvou a minha vida e cuidou da minha saúde depois que um bando de arruaceiros me espancou. Ora essa. E por que eles fizeram isso? Sabe que eu não sei. Mas como eu disse, foi há muitos anos em Denver. Eu vi um grande bando de cavalos malucos correndo pela rua principal da cidade. E daí? E daí eu percebi que eles estavam desgarrados. Então, sabe, eu pulei no meu cavalo e corri atrás deles pela rua para ver se conseguia alcançá-los. Era uma coisa de louco. Os cascos estavam batendo no chão e eles estavam indo cada vez mais depressa. E eu também, cada vez mais depressa, quase alcançando eles. E o problema maior é que havia crianças e mulheres e velhos também em perigo lá na rua, sabe? E eu continuava indo mais depressa. E a situação era realmente perigosa, entende? E eu tentava salvá-los. Então você arriscou a sua vida tentando parar os cavalos? Claro, isto é, eu faço isso todo dia, porque eu faço o que é direito, entende? Ah, então eu continuo. Fui correndo e correndo atrás deles até que finalmente eu emparelhei com eles e. Oh, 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 oh. O que, é que você pensa que está fazendo? Não se preocupe, estão todos controlados. Tire esse maluco daí e vamos! Seu Palerma! E agora? Como é que eu vou continuar a ganhar a vida? Aquela era a única pensão da cidade. Palácio dos Prazeres. Escuta, moça, o que é que você faz para ganhar a vida? E foi assim que aconteceu. Foi uma bela atitude nobre e corajosa que você teve ao parar os cavalos. Você poderia ter morrido. Não. Poderia? Não. Poderia, sim. Thank you.
Houve uma mudança de planos. É? A moça já arranjou uma pessoa para dar proteção a ela. Ele não parece muita coisa para mim, mas acho que não vai ser tão fácil assim pegar o dinheiro. Bom, que tal eu simplesmente assaltar os dois e pegar... E por que é que você não faz isso mesmo? Se você acha que pode dar conta. E por que você acha que eu não posso dar conta disso? Bom, é que você fez um trabalho tão magnífico lá no banco. Ah, aquilo. Bom, eu tenho mais um bocado de experiência roubando pessoas. Pois faça por onde pegar aquele dinheiro. Eu vou pegar... E dê um jeito de trazê-lo de volta, todo ele. Escuta aqui, moço. Eu não sou um homem de sonhar. Eu não sou um homem de confiar. Eu sempre asseguro os riscos. Deixa isso para lá. E cuide bem dessa caixa, rapaz. Maravilha, faça boa viagem e cumprimente o seu pai por mim. Eu ainda acho que podíamos ter poupado algum dinheiro do papai se tivéssemos aproveitado um só quarto. Não, não. Não se preocupa com isso, não. Eu tenho dinheiro para pagar meu quarto. Recém-casados. When the train pulled in, he was there to meet a lady as a favor for a friend. The stranger was a proud man who paid the debt he owed, and it was his time to pay the debt he owed from long ago. Handsome stranger, where do you come from? No one seems to know your business here. With your steel blue eyes and pearl handled guns, there ain't an outlaw anywhere you fear. Handsome stranger, where do you come from? No one seems to know your business here. With your steel blue eyes and pearl handled guns, there ain't an outlaw anywhere you fear. Ah, deixa eu endireitar as malas. Segura aqui. Você vai se demorar? Não, eu já volto para aí. O que é que você está fazendo aí? Eu estou ajeitando as malas. Mais alto. Não, eu disse eu, mais alto. Foi tão difícil assim? Whisky, hoje é o dia que nós vamos ficar ricos. Eu simplesmente me ponho na frente daquela carroça. Isso deve pará-los, não é? Dois, eu atiro no amiguinho dela.
E três, eu tiro o dinheiro e rapto aquela mulher. Deixando aquele banqueiro engomado só chupando o dedão da mão. Eu dou conta disso. Escutou isso? Não, não escutei nada. Eu ouvi um baita ruído. Onde é que você estava? Por que o banqueiro quer ele vigiado? Ele precisa ser protegido. Eu nunca tinha feito isso na minha vida. É emocionante. É, mas está fazendo muito bem. Obrigada. Obrigado, moça. Isso é um grande prazer. Curva do agente da estrada. Puxa, que alívio. O quê? Passamos a curva do agente da estrada sem ter acontecido nada. É, eu já sei. Do deserto aqui. É, é mesmo. Não seria horrível se nós fôssemos roubados ou então atacados por bandidos? Eu soube que eles fazem coisas horríveis com as mulheres. Handsome stranger, where do you come from? No one seems to know your business. Você não é de falar muito, né? With your steel blue eyes and pearl handled tongues. Sabe o que eu queria? Que você gostasse de conversar um pouquinho. Porque de outra forma vai ser uma viagem muito chata. E você quer falar sobre o quê? Ora, qualquer coisa. Me surpreenda apenas. Quer ver a minha arma?
Eu aposto que você nunca viu uma igual a essa. Essa é igual a qualquer outra. Não, ela parece igual às outras, mas não é não. É diferente. É mesmo? Bom, então me conta. Eu tô doida pra saber. Bom, é uma arma de 6 tiros de 7 balas. Ah, é? E eu encomendei especialmente. Por quê? Por quê? É, por quê? Não sei. Ninguém tinha me perguntado ainda. Faço ideia. Ah, eu adoro esses hinos latinos de igreja. Bem-vindo, estranho. Você é um simpático estranho. Mas vejo pela arma que porta que você é um homem de violência. A violência é ignorância. Mas ainda não é tarde para ser salvo. O céu está escurecendo e breve a chuva vai cair. Os anjos estão chorando pela sua alma. Deixe que as lágrimas desses anjos lavem o seu coração. Não é tarde demais para ser salvo. Verdade? Você pode ser o sal da terra, a luz da vida, mas você tem que parar de beber. Mas eu não bebo. Não bebe? Jamais. Nem pragueja? Jamais. Nem conta piada suja? Aleluia! Quando os maus se lançaram na grama e os feitores da iniquidade floresceram, foi para que eles pudessem ser destruídos para sempre. Me entregue a sua arma. Agora, se eu pretendesse roubar vocês, ou talvez molestar a sua amiguinha, essa arma jamais assustaria você. Porque nós dois sabemos que está vazia. Mas o que eu quero lhe dizer, reverendo, é que... Por favor, essa arma está decididamente carregada. Claro. Agora, se eu apontasse essa arma para você e puxasse o gatilho, isso também não o aceitaria. Não, reverendo. Opa, socorro! Pare! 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 Socorro! Pare! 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 Eu queria que ele não tivesse partido tão cedo. Ele podia ter me ajudado. Eu também. Você e a sua arma de 6 tiros com 7 balas. Ha! Não, não, não! Vocês vão acabar me arrebentando tudo! Pare! Pare aí! Whisky, o que é que saiu errado? Tenha modos. Whisky, quando a gente tirar aquele dinheiro, vamos comprar para nós um belo prado. Com um pequeno curral e uma dupla de lindas fêmeas para você. É, você vai gostar. E acho que vou arranjar para mim uma linda dupla de fêmeas também. É, agora vai embora. Eu tenho que pensar no plano. Vai embora. Tem que dar certo, sim, porque foi muito bem planejado. E depois eu não erro.
gostou? É, eu gostei desse lugar. Vamos passar a noite aqui. Ótimo. Tá bom. Eu me encarrego da parede, está bem? Sabe para que lado fica o norte? Por quê? Bom, porque quando a gente passa a noite aqui, a gente deve apontar a frente da carroça para a estrela do norte, para saber na manhã seguinte que caminho tomar. Ah, é verdade? Eu li isso na revista Os Pioneiros. Oh! Pois então eu lhe digo, se cruzarmos o rio e virarmos à esquerda e continuarmos na mesma estrada em que estivemos o dia todo, chegaremos ao nosso destino. Tem razão. Quer saber? Eu acho que eu vou tomar um banho. Então eu vou pegar um pouco de lenha para a fogueira. Você gostaria de esfregar as minhas costas, não? É melhor eu ir pegar a lenha. Eu já sabia disso. Eu já sabia que esse homem ia dizer isso. Simpático? É você que está aí? Devíamos ter parado para almoçar, chefe. Parece que esse vai ser um serviço demorado. Ah. Quer fazer queda de braço? Senhorita Maravilha, eu estava deitado aqui olhando para você e pensando como o seu nome se encaixa bem. Quer dizer, realmente lhe faz justiça. Como foi que arranjou esse nome? Foi a primeira coisa que meu pai disse quando... eles souberam que eu ia nascer. Mamãe disse, Paródia, eu acho que estou grávida. E o papai disse... Que maravilha. Grande maravilha. É, o seu pai é um cara e tanto. Tem namorada?
Você nunca teve uma namorada? Eu acho que não, senhorita Maravilha. Não. O que que você vai fazer? Parece que vai fazer muito frio esta noite, por isso eu vou pegar mais um pouco de lenha, está bem? O que é aqui? Respeito. Um dia desses, eu vou trocar você por uma mula. É, você se acha um cavalo muito esperto. Mas eu não achei isso nada engraçado, não. Você me ouviu bem? Então por que ainda está parado aí? É, Castor ansioso. Veja lá embaixo. Não, é ali. É ele. É ele mesmo. É um cavalo bem esperto, chefe. Ora, aquele é cavalo pra você, Mary. Na festa, senhor simpático estranho. O senhor será o convidado de honra, senhor simpático estranho. Eu digo quanto. Sí,
Eu não entendo mais nada. É o capítulo 6. O túnel na encosta da colina. Pato Frio. Você viu isso? Isso aí é um atalho. Fique só olhando. Eu vou lhe mostrar como cuidar dessas situações. Peguei. Lá atrás. Mantenha isso assim. Bem esticado, hein? Você está me ouvindo?
Você está entrando em território indígena. Precisamos ter cuidado daqui em diante. É território indiano. Território indígena. Indígena? Pois que esse livro tem me atrapalhado todo. Eu não preciso do Jesse James, nem do Doc Holliday, nem do Bill the Kid. Eu não preciso de ninguém. E agora em diante, eu vou agir do meu jeito. Cactus Jack Slade. De velho inimigo, Espinhento Jack, vem até o alce nervoso. É Cactus Jack. Cactus Jack Slade. Eu sei, eu sei. E eu venho falar com língua direita. Língua? Pode ser direita. Mas boca esconde muitos dentes afiados. Eu busco a ajuda do grande chefe. Eu perdi meu coração por uma moça. Não conseguir falar sem as mãos? É claro. Mas esse sujeito que está com ela é um sujeito muito malvado, chefe. Como é que poder o velho guerreiro cansado ajudar? Bom, eu esperava, chefe, que se o senhor e eu e um grupo desses bravos ali pulassem bem de repente em cima deles, ele não teria a mínima chance de uma reação. Você não querer nada desse homem, além da mulher? Nenhuma coisa. Naturalmente, eu aceitaria a carroça. Porque, afinal, ela não pode montar no cavalo vestida assim como está. Eu até daria o meu cavalo. Ainda estou disposto a fazer essa gentileza. Dar o cavalo? Esse cavalo? Não é gentileza. O que há nisso para a alce nervoso? Escalpos. Ora, vamos, John Estacas Grandes. É Cactus Jack Slade. Vá lá que seja. Escalpos. Não botam feijão na mesa. Eu divido a mulher. Mulheres brancas, malucas. Todas elas guardam bala na arma. É, eu sei disso. A propósito, eu sempre quis saber, entende? O que é que os índios fazem quando capturam uma mulher branca? Alce nervoso. Não saber. Mulheres brancas, malucas, sempre se suicidam antes de nós termos a chance de descobrir. Todas. A não ser uma que, por engano, acertou alce nervoso onde não devia. Então, pelos sérios tempos, vai me ajudar? Amanhã ou depois ainda posso precisar que me faça um favor. Vamos ajudar, sim. Por velhos tempos,
Eu sabia que podia contar com meu amigo. Obrigado, chefe. Mas o que é que houve com você? O que é que houve? Ah, eu não ia dar você de presente. Agora, vem aqui. Eu só disse aquilo por dizer. Até o acampamento! Vamos. Esse homem está aqui para roubar dinheiro, não é? Uhum. E se você ajuda ele, também vai estar roubando. Uhum. Mas você já deu sua palavra ao banqueiro. Uhum. E você voltaria atrás agora? Aham. E quanto ao homem branco? Que se dane em homem branco. Escuta só esses tambores. São assustadores. Não se preocupe. Eles nunca atacam antes do amanhecer. Verdade? Oh. Obrigada. Quer saber, chefe? Ele vai fazer índios regredirem pelo menos 50 anos. Eu já não saber o que é pior. Ele ou esses malditos tambores. Olhe, esse é o plano de ataque. Agora repassar plano para suas tropas. Está bem, chefe. Bom, bravo. Então, simpático. Esta é a nossa última noite juntos. É. Amanhã você vai estar em casa de seu pai, sã e salva. Uhum. É. Sabe, eu não estou com sono. E você? Não, não. Eu estou bem acordada. Que bom, que bom. No que está pensando? Ah, eu já sei o quê. O quê? Você está querendo ouvir umas piadas fortes. Eu vou pegar mais lenha para a fogueira. Vamos atacar de manhã. Chefe, por que não atacamos agora, que estão desprevenidos? Índios nunca atacar antes do amanhecer. Eu sei, mas por quê? Porque é à noite. Índios muito ocupados batendo nesses malditos tambores! São eles. Ha! Estamos esperando o quê? Não amanheceu ainda. Até às 6:28:45, de acordo com o almanaque. Chefe, tem certeza que seus bravos dão conta disso? Meu povo! Maior cavalaria ligeira que já montou cavalos. Eu espero que sim, chefe. Amanheceu! Oh. Meus bravos, preparar para montar! Preparar para montar! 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 Atacar! Thank you.
capital de campo. Contar as baixas. Preparar para um outro ataque. Preparar para um outro ataque. Quer calar essa boca grande. Eu agradeço pela sua ajuda, mas não vai dar certo. Minha palavra ser boa. Ei, Castor, algum bravo ainda está vivo? Sim, chefe, dois. Ótimo! Montados! Montados! Quatro de nós vão continuar. Não temer, Porco Espinho Jack. Você está em boas mãos. Não, não. É Cactus Jack. Cactus Jack Slade. Droga! Eu vou fazer isso do meu próprio jeito. Whisky! Whisky! Alguém viu meu cavalo por aí? Ele foi para aquele lado. Whisky! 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 Vamos lá! Vamos lá! Vamos! Ah! Não saia da estrada! Vamos! Mais depressa! Mais depressa! Eles estão quase chegando! Ah! Isso! Mostra pra eles! Vamos lá, Valentão! Você tá indo muito bem, Valentão! Vamos lá! Ei, eles estão alcançando a gente, simpático! Eu não sei. Eu não sei por que eles ficaram tão zangados. Nisso eu concordo com você. Eu também não, mas pode ser que sejam aquelas piadas fortes que você me contou. Vai será? Isso, vai ser forte. Estamos perdendo a velocidade. Eu acho melhor você andar um pouco mais depressa, simpático, porque senão eu... Eu não posso ir mais depressa, os cavalos já estão cansados. Bem, daqui a pouquinho nós estaremos a salvo. A salvo? Como? Confie em mim. Lá está a placa. Fim do território indígena. Você, voltar pra cá, que é o seu lugar. Essa foi por pouco, chefe. Pouco nunca foi bastante. Bom, bravos, de volta pra fazer colares. Adeusinho, chefe, quem sabe da próxima vez. E eu me enfeitar todo de plumas pra nada. Cola. Thank you.
Pólvora. Desculpa, moça, mas não é perigoso a gente ter pólvora em pó dentro de casa? É mesmo? Não estou interessada. Pegamos! Não preciso de sua ajuda. Você tem um belo senso de humor. O que é que você fez lá dentro? Se derem mais um passo, eu encho vocês de furos. Ninguém é mais esperto do que Cactus Jack Slade. Pare. Faça o que o homem disse. Fique parado. Exatamente quais as suas intenções? Ver que a justiça seja feita. E a sua? Explodir a cabeça dele. E roubar o dinheiro. E? E depois eu vou raptar você. Simpático. Você perdeu. O desconhecido aqui acaba de superar você. Thank you.
A snake with a scheme, Mr. Unclean, big as life. One of a kind with a wit and a mind, as sharp as the back of a knife. He's Cactus Jack Slade, a mistake nature made, a trick fate has played on herself. He may insult your ladies, fatten your babies, and end up shooting himself. You'd better watch out for the villain. He may be heading for your town. You'd better watch out for the villain. Get off the streets before the sun goes down. Yeah, you might ought to know he's not just a show. And when you go, understand, the West that was won with guts and with guns could still be lost by one man. Cactus Jack Slade, an egg made too late, a blunder she made running wild. His plots and his schemes fall apart at the seams, but he won't quit, it don't fit his style. You'd better watch out for the villain. He may be heading for your town. You'd better watch out for the villain. Get off the streets before the sun goes down. The tale has been spun, the damage is done, and I have run out of rhyme. But this ain't the end, I fought your friend, we'll see you again in time. He's Cactus Jack Slade, mistake nature made, a trick fate has played on the world. It's hard to digest as the sun sinks in the west and the villain rides off with the girl. You'd better watch out for the villain. He may be heading for your town. You'd better watch out for the villain. Get off the streets before the sun goes down.